10 anos. Quem leva forte pra 3-1 é do Castor de São Paulo. Vem da Iatuba na segunda, na terceira e quarta colocação. Vai da Iatuba. Palmeira na quinta colocação. Joguinho, Igor Longuinho. São Paulo do Rolo Fluminense. Colocaram Marco Rodrigues. Mas em primeiro vem São Paulo. Lucas Touro. Placa número 31. Primeira vitória dele na Copa Regional. Penúltima curva. Obrigado pelo professor Brutão. A terceira do Lucas Leão, e da quarta posição, mas em primeiro, São Paulo, da SPX, Lucas Torres.